Fala, tropa do Espartacus, galera! Daqui a pouquinho tô chegando lá no Rio de Janeiro. Hoje tá participando do podcast Treta Animal, lá com o Ravni Pedrão, às 19 horas no canal deles do YouTube, no canal do Treta Animal. Só jogar aí Treta Animal no YouTube, eu vou estar lá dando entrevista. Já falei, se me perguntarem alguma treta eu vou falar, não tenho rabo preso com ninguém, não guardo dinheiro, que dirá segredo. Se não me perguntarem nada, eu fico na minha. Se perguntar, eu falo, vocês me conhecem. Mas eu quero fazer esse convite aí, todos da tropa, por favor. Vamos estar lá, vamos dar um oi. Qual é? Chegou o soldado da tropa, já chega falando. Valeu, galera. Daqui a pouquinho, às 19 horas de hoje, quinta-feira, dia 26 do 10, Treta Animal, lá no YouTube. Valeu? Tamo junto. Deixa eu ir que o caminho é longo. Tô eu aqui na estrada. Valeu, galera. Tamo junto, hein? Treta Animal, daqui a pouquinho, às 19 horas, lá no canal, com o Ravni Pedro, Treta Animal.